Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos passar uma coisa muito bacana, uma técnica de você criar o som de uma harpa no violão, aquele instrumento que você sai puxando aqui, ó, e sai aquele som lindo. Então eu vou executar bem devagar e depois vou explicar para você, tá? Ó, muito parecido, ó. Simples demais. Vamos lá agora, passo a passo. Gostaria de lembrá-los que logo após a aula, você pode ir lá no topo dos comentários. Nós temos escrito lá em tablatura, bem fácil, uma linguagem muito simples para que você possa executar, ok? Então vou explicar por aqui primeiro, depois você dá uma olhadinha lá, eu tenho certeza que você vai entender aqui. Lá é só para que caso eventualmente você esqueça, você tem um recurso, ok? Então vamos lá. Eu vou pegar esse dedo 3 e vou com ele até a sétima casa da segunda corda. E vou tocar aqui com o médio, ó, na segunda corda. Depois eu vou com anelar na primeira. De novo, ó. Segundo movimento, na mesma casa, dedo 2, terceira corda. E vou tocar com o indicador. E a segunda solta. Recapitulando, vou iniciar aqui com o terceiro dedo na sétima casa da segunda corda. Primeira solta. Agora, dedo 2 na sétima casa da terceira corda. E vou tocar com o médio. Segunda corda solta. Subindo mais um pouquinho na mesma casa. Dedo 1 na sétima casa e quarta corda. Toco com o polegar e puxo a terceira corda solta. Vou repetir esse pedacinho, ó. Ó. Agora eu vou sair da sétima casa, vou para a nona com o dedo 3 na quinta corda. Dedo 3 na nona casa e quinta corda, ó. Aqui toco um polegar também e puxo a quarta corda solta. Recapitulando, ó. Agora vou voltar para a sétima casa, na sexta corda. E puxo o indicador na quarta. Esse pedacinho bem devagar, ó. Sétima aqui. Você vai voltar pelo mesmo lugar. Polegar na quinta corda, nona casa. Aqui. E toca na terceira. Repetindo. Quinta e terceira. Agora vou com o dedo 1 na quarta. Puxo a quarta com o polegar, tá? Segunda com médio. Dedo 2 na sétima casa também, indicador. E anular na primeira, anelar. Isso aí. Você pode finalizar aqui, ó, onde você iniciou. Olha. Lembrando que é muito importante você iniciar bem devagar e vai acelerando devagarinho, ó. De novo para acertar. Isto daí, pessoal. Muito obrigado a todos vocês que ficaram até o final. Não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhar, curta, acione aquele sininho lá para que você receba as notificações, ok? Muito obrigado a todos, que Deus abençoe e até a próxima.